Bom dia, turma. Tudo bem com vocês? Sou o professor João Vitor e a gente vai trabalhar aqui a matemática do oitavo e do nono, certo? Espero que a gente se divirta muito e aprenda bastante. Então, pessoal, a gente vai ver aqui o descritor 27, que diz o seguinte: efetuar cálculos simples com valores aproximados de radicais. Então, primeiro vamos pegar aqui uma noção básica, né, de como calcular uma raiz quadrada aproximada. Vamos pegar aqui como exemplo a raiz quadrada de 8. Então, a gente sabe que essa não é uma raiz exata, né? Então, vamos calcular ela com uma aproximação de décimo. A raiz de 8, ela vai estar entre a raiz de 9, que é um número exato, que a raiz de 9 é 3, e entre a raiz de 4, que a gente sabe que é um número exato, que é 2. Então sempre procurar raízes que são exatas, né, para você descobrir aqui, ó, quais estão entre. Então, sabendo disso, o 8, a raiz de 8, ela vai estar entre 2 e 3. Essa raiz de 8, pelo fato dela estar mais perto do 9, isso dá indica que ela pode ser um 2,8, um 2,9, né? Um 2,7, os números mais próximos, tá? Então, a gente vai levar em consideração aqui 2,8, né? Ou 2,9. E aí, o que a gente vai fazer? Fazer as multiplicações para ver se está certo ou não. Então, 2,8 vezes 2,8, 8 vezes 8, 64, mais 6, né? 8 vezes 2, 16, mais 6, 22. 2 vezes 8, 16, vai 1. 2 vezes 2, 4, mais 1, 5. Soma. 4, 6 mais 2, 8. 5 mais 2, 7. Duas casas depois da vírgula, então 7,84. Vamos ver agora o 2,9, ver se ele chega mais perto, né, ou se ele passa. Se ele passar de 8, então quer dizer que o correto é 2,8. 9 vezes 9, 81, mais 8. 9 vezes 2, 18, mais 8, 26. 2 vezes 9, 18, mais 1. 2 vezes 2, 4, mais 1, 5, soma. Então, 1, 6 mais 8, 14, vai 1. Então, aqui 1 mais 2, 3, mais 5, 8. Duas casas depois da vírgula. Então, 8,41. Então, a gente observa que o 2,9, ele não serve, porque ele já passou, né? Então, a gente ficaria ali com 2,8. Então, quer dizer que a raiz aproximada de 8 é aqui o nosso 2,8. Beleza? Vamos para mais um exemplo aqui, ó. Vamos calcular aproximadamente a raiz de 60. Então, a raiz de 60, ela vai estar entre as raízes exatas, né? A raiz de 64, que a gente sabe que é 8. E o próximo número aqui atrás seria o 7, né? Então, aqui a raiz de 49, que é 7. Então, a raiz de 60, ela vai ser um número que está entre 7 e 8, né? Pelo fato de estar mais perto do 64 do que da raiz de 49, a gente pode dizer que isso daí é um 7,7, né? Um 7,8. Então, vamos ver aqui qual que seria a resposta. Então, vou fazer primeiro aqui o 7,7 vezes 7,7. 7 vezes 7, 49, vai 4. 7 vezes 7, 49, mais 4, 53. 7 vezes 7, 49, vai 4, né? 7 vezes 7, 49, mais 4, 53. Então, somando tudo isso aí, a gente tem 9. 3 mais 9, 12, vai 1. 1 mais 5, 6, mais 3, 9. Baixa aqui os 5, duas casas depois da vírgula. 59,29. Então, já chegou bem perto aí, né? Vamos ver aqui o 7,8 vezes 7,8. 8 vezes 8, 64, vai 6. 8 vezes 7,
56 mais 6, 62. 7 vezes 8, 56, mais 5 dessa vez. 7 vezes 7, 49, mais 5, 54. Então, somando tudo isso aí, 4, né? 6 mais 2, 8. 6 mais 4, 10, vai 1. 1 mais 5, 6. Então, duas casas aí depois da vírgula. Então, 60,84. Então, já dá para ver que passa, né? 7,8. Então, ele não serve como resposta, né? Já que passou. Se não tivesse passado, a gente tentaria o 7,9. Então, aqui, ó, fica como a raiz aproximada de 60, o 7,7. Então, raiz aproximada de 60, 7,7. Beleza? Então, vamos aqui ver algumas questões. Questão 79. Para ligar a energia elétrica em seu apartamento, Felipe contratou um eletricista para medir a distância do poste da rede elétrica até seu imóvel. Essa distância foi representada em metros pela expressão, então está aqui a expressão, 2 raiz de 10 mais 6 raiz de 17 metros. Para fazer a ligação, a quantidade de fio a ser usado é duas vezes a medida fornecida por essa expressão. Então, ele ainda fala, né, que a quantidade de fio a ser usado é duas vezes a medida dessa expressão. Então, depois de calcular essa expressão, eu ainda vou ter que multiplicar por 2. Nessas condições, Felipe comprará aproximadamente. Então, basicamente, é a gente fazer esse cálculo aqui, né? Duas vezes o valor dessa expressão. Então vamos lá. Então, raiz de 10. Então, raiz de 10, ele é um número aqui que está entre a raiz de 16, que é 4, e a raiz de 9, que é 3, certo? Então, essa raiz de 10, ela vai ser um número aí, né, entre 3 e 4. Como está muito próximo do 9, a gente pode dizer aqui que ela pode ser um 3,1, um 3,2. Então vamos fazer essa verificação. Fazer aqui 3,1 vezes 3,1. Uma vezes 1 é 1, uma vezes 3 é 3, 3 vezes 1 é 3 e 3 vezes 3 é 9. Fazendo essa soma, a gente tem 1, 3 mais 3, 6 e baixo 9. Duas casas depois da vírgula, então 9,61. Então, já chegou próximo de 10, né? Vamos ver aqui o 3,2. Se a multiplicação do 3,2 passar de 10, então quer dizer que a raiz aproximada vai ser 3,1. 2 vezes 2 é 4, 2 vezes 3 é 6, 3 vezes 2 é 6 e 3 vezes 3 é 9. Então, aqui eu tenho 4, 6 mais 6, 12, vai 1, 1 mais 9, 10. Duas casas depois da vírgula, 10,24. Então passou. Então esse 3,2 ele não serve. Então fiquei como resposta o 3,1. A raiz aproximada aqui de 10 vai ser 3,1. Agora vamos calcular a raiz aproximada de 17. Então a raiz de 17 ela está entre aqui as raízes de 25, que é 5, né? E entre a raiz de 16, que é 4. Então, se você observar, ela também está muito próximo da raiz de 16, né? A raiz que está à sua esquerda, assim como aconteceu no caso da raiz de 10. Então, ó, possivelmente, essa raiz aí desse 17 vai ser um número que está entre 4,1, né? Ou 4,2. Vamos ver aqui qual que seria. Então, vou fazer aqui 4,1 vezes 4,1. 1 vezes 1 é 1, 1 vezes 4 é 4, 4 vezes 1 é 4 e 4 vezes 4 é 16. Então soma isso aqui, a gente tem 1, 4 mais 4, 8, né? Baixa aqui 6, baixa 1. Duas casas depois da vírgula, 16,81, já chegou bem próximo aí. Vamos ver o 4,2, né? Então 4,2 vezes 4,2, 2 vezes 2 é 4, 2 vezes 4 é 8. 4 vezes 2 é 8 e 4 vezes 4 é 16. Fazendo essa soma, 4, 8 mais 8, 16, vai 1. 1 mais 6, 7 e 1. Duas casas depois da vírgula, 17,64.
Então, já dá para ver que passou de 17, né? Então, 4,2 ele não serve para ser a raiz aproximada de 17. Então, a gente fica aí com a raiz aproximada de 17, o 4,1. Então, eu já tenho as raízes aproximadas, vou efetuar os cálculos. Então, aqui é 2 vezes 2 vezes a raiz aproximada de 10. Calculamos que é 3,1 mais 6 vezes a raiz aproximada de 17, calculamos que ela é 4,1. Então aqui eu tenho 2 vezes 2 vezes 3,1, 6,2, mais 6 vezes 4,1, 24,6. Então 2 vezes, fazendo essa soma, 6,2 mais 24,6, obtemos aqui 30,8. Multiplicando isso aqui por 2, 30,8 vezes 2. Vamos fazer aqui do lado. 2 vezes 8, 16, vai 1. 2 vezes 0, 0, mais 1. Né? E 2 vezes 3, 6. A vírgula fica aqui. Então, ó, 61,6 vai ser o valor aí dessa expressão, aproximadamente. Então, ó, a gente tem aqui, ó, letra C. Então, a quantidade de fio que ele teve que usar foi 61,6 metros de fio. Vamos aqui uma outra questão. O senhor Orestes quer fazer um cercado para as galinhas no formato quadrado de lado com M, lado M, né? Como mostra a figura abaixo. A quantidade de metros linear de tela que o senhor Orestes deve comprar para cercar as galinhas é aproximadamente. Então, se isso daí é um quadrado, os quatro lados eles vão ser iguais. Então, quer dizer que essa parte aqui também vai ser 5 raiz de 5. Esse lado aqui também tem que ser 5 raiz de 5. E o outro aqui também é 5 raiz de 5. Então, basicamente é o quê? A gente tem que calcular a raiz aproximada de 5. E depois, né, fazer essa soma aqui, né? Eu vou multiplicar por 4. Já que é um quadrado, né, os quatro lados são iguais. Então, basicamente, eu tenho que responder 4 vezes 5 raiz de 5, né? Essa multiplicação eu já posso fazer aqui, ó. Então, 4 vezes 5 é 20. E aí fica 20 raiz de 5. Ainda não tem como eu responder porque eu tenho que calcular essa raiz de 5, né, qual seria o valor aproximado dela. Então, é isso que a gente vai fazer agora. Então, vamos lá. Essa raiz de 5, ela vai estar entre aqui duas raízes, entre a raiz de 9, sempre pegando raízes exatas aí, né? Que é 3, e entre a raiz de 4, que é 2. Então, ela é um número que está entre 2 e 3. Como ela está bem próximo do 4, né, a gente pode fazer aqui ter uma ideia de que ela pode ser 2,2, 2,3, pode ser também 2,1. Então, vamos ver aqui esse 2,2 vezes 2,2. 2 vezes 2, 4. Né? 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4. Soma. Então, 4. 4 mais 4, 8 e 4. Duas casas depois da vírgula, 4,84. Então, já chegou perto aí. Vamos ver aqui o 2,3. Se passar de 5, então quer dizer que é o 2,2 é o valor aproximado. Então, 2,3 vezes 2,3. 3 vezes 3 dá 9. 3 vezes 2 dá 6. 2 vezes 3 dá 6. 2 vezes 2, 4. Soma isso aqui. Então, aqui eu tenho 9. 6 mais 6, 12. Vai 1. 1 mais 4, 5. Então, duas casas depois da vírgula, 5,29. Então já passou. Então não serve para a gente como raiz aproximada 2,3. Então aí a raiz seria 2,2. Então aqui agora ficou mais simples, né? 20 vezes 2,2. Então vamos fazer essa multiplicação aí. 20 vezes 2,2. 2 vezes 0 é 0, 2 vezes 2 é 4. 2 vezes 0 é 0 e 2 vezes 2 é 4. Somando isso daí, 0, 0 mais 4 é 4 e 4 aqui.
uma casa depois da vírgula, então 44,0 é a mesma coisa que 44. Então aí vai precisar de 44 metros, né? Então alternativa aqui, ó, letra D. Então é isso aí, pessoal. Valeu e até a próxima. Então, pessoal, a gente vai ver aqui agora o descritor 32. Identificar a expressão algébrica que expressa uma regularidade observada em sequências de números ou figuras. Os padrões. Então, aqui a gente tem uma questão que diz o seguinte: as figuras mostradas abaixo estão organizadas dentro de um padrão que se repete. Mantendo essa disposição, a expressão algébrica que representa o número de bolinhas B. Então, o que que ele está querendo? A expressão algébrica que representa o número de bolinhas B em função da ordem, né? E tem da ordem N, N1, N2, N3. E aqui ele dá as alternativas. Então, uma maneira prática da gente resolver esse tipo de questão é substituir esse N em uma dessas equações e verificar se corresponde ao total de bolinhas aqui em cada parte da figura. Então, vamos contar aqui primeiro no n igual a 1. N igual a 1, temos um total de 5 bolinhas. Quando n for 2, temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bolinhas. Quando n for 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 bolinhas. Então ele está indo de 4 em 4. Então qual que seria essa expressão? Vemos aqui. Se eu pegar aqui nessa primeira alternativa, 4n, e eu colocar n igual a 1, eu vou ter 4 vezes 1, que dá um total de 4. Mas aqui teria que dar 5, então eu já posso eliminar aqui a letra A. Vamos ver aqui a letra B. 2n mais 1. Então eu vou substituir 1 também nela. Então aqui eu tenho, ó, 2n mais 1. Quando n for 1, eu tenho 2 vezes 1 mais 1. Então, 2 vezes 1, 2, mais 1 igual a 3, né? Então, teria que dar 5. Vou tirar a letra B também. Substituindo aqui, ó, na letra C, eu tenho 3n mais 1. Então, pegando aqui 3n mais 1 na letra C, eu vou substituir por 1. Então, 3 vezes 1 mais 1. Então, 3. 3 vezes 1 é 3. Mais 1 é igual a 4. Então, ó, não deu 5, né? Então, possivelmente aqui vai ser a letra D, né? Mas vamos verificar aqui, ó. 4n mais 1, quando n foi igual a 1, eu tenho 4 vezes 1 mais 1. Então, dá 4 mais 1, que é igual a 5. Então, dá correto aqui, ó. Vamos substituir n igual a 2. Então, 4n mais 1, quando n for igual a 2, a gente tem 4 vezes 2 mais 1. Então, 4 vezes 2 é 8, mais 1, 9, né? Então, dá para ver que vai dar certo aí para todo o valor de n, né? Ele vai corresponder ao número de bolinhas que tem na figura. Então, ó, se a gente fizer aqui também 4n mais 1, quando n for igual a 3, vai dar 13, né? Então, 4 vezes 3 mais 1 dá 12. 12 mais 1, que é igual a 13. Beleza? Então, fica como correto aí a letra D. Outra questão aqui. Observe a sequência de figuras. Então, figura 1, figura 2, figura 3, figura 4. Na figura de número N, quantos quadrados serão usados? Então, a gente pode responder aqui também de maneira bem semelhante à primeira questão. Então, vamos contar aqui os quadrados na figura 1. Aqui eu tenho 3 quadrados. Aqui eu tenho 7. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Aqui eu tenho 3 vezes 4, 12, não é? Mais 1, 13. Certo? Então, a gente pode substituir nas formas e tentar encontrar. Nós vamos aqui para essa primeira, 3n. 3n é, né, quando n foi igual a 1, representando a figura 1. Então, 3 vezes 1 dá igual a 3. Então, por enquanto está certo. Nós vamos ver aqui na figura 2. Então, 3n quando n foi igual a 2.
Então, 3 vezes 2 está dando 6, né? Então, ó, teria que dar 7 aqui na figura 2. Então, a letra A já podemos descartar. Vamos ver aqui a letra B. 3n mais 1. Quando n for igual a 1, tenho 3 vezes 1 mais 1. Então, dá 3 mais 1, que é igual a 4. Então, vamos ver aqui agora 3n mais 1. Quando n for igual a 2, a gente tem aqui 3 vezes 2 mais 1. 3 vezes 2 é 6. Então, aí 6 mais 1, 7. Então, representou também, né? Vamos ver aqui agora para n igual a 3. Então, aqui 3 vezes 3 mais 1 dá 9, não é isso? 9 mais 1 é igual a 10. Então, está dando certo também. Então, vamos ver aqui na figura 4, né? Então, 3n mais 1 para n igual a 4. Então, 3 vezes 4 mais 1. Então, 3 vezes 4, 12, mais 1 é igual a 3, né? Então dá correto para todos os valores. Assim podemos concluir aí, ó, que o correto seria letra B, né? Mas assim, se quiser verificar as outras, a gente vai encontrar os erros, né? Por exemplo, aqui, ó, quando n for 1, eu tenho aqui 1 mais 1 dá 2 na letra C, 3 vezes 2 dá 6, já passa aqui dos 3 quadrados na figura 1. E aqui na letra D eu tenho 1 mais 1 dá 2 e 2 elevado à terceira é 8, né? E teria que dar 3. Então, fica aí como correto mesmo na letra B. Uma próxima questão. Considere a sequência 3, 7, 11, 15, 19, 23. Reticências, N, reticências. O número que vem imediatamente depois de N pode ser representado por... Então, ó, se você observar, de 3 para 7, ele aumentou 4. E de 7 para 11, ele aumentou 4 também. E aí, ele está indo aqui, ó, de 4 em 4. Se ele está indo de 4 em 4, o próximo número aqui, ó, vai ser n somado com 4. E aí, a gente dá para ver aí que a alternativa é letra B. Então, é isso aí. Valeu, pessoal. Até a próxima. E aí, pessoal, tudo bem? A gente vai falar aqui sobre o descritor 33. Identificar uma equação ou uma inequação do primeiro grau que expressa um problema. Aí, então, a gente vai começar aqui falando sobre o que são equações. O que é uma equação? Podemos traduzir informações da linguagem comum para a linguagem matemática. Por exemplo, 2 mais 5. O triplo de 4, então, uma linguagem comum para a linguagem matemática. A metade de 14, 14 dividido por 2, o dobro de um número, então, duas vezes esse número, certo número somado a 7, então, certo número somado a 7, um número menos 6, então, um número aí menos 6. Observe, ó, que nos três últimos exemplos usamos uma letra para representar um número desconhecido. Esse procedimento pode nos ajudar a resolver problemas. Então acompanhe aí. Por exemplo, esse problema aqui, ó. Pensei em um número, pensei em um número, multipliquei por 3, somei 87 e obtive 123. Em que número pensei? Então, ó, essa parte aqui, pensei em um número, né, eu vou chamar esse número qualquer aí de x. Então, eu pensei em um número, multipliquei esse número por 3, então vezes 3. Então, somei aqui com 87 e obtive um resultado de 123. Então, ó, eu traduzi aqui esse problema para uma linguagem matemática. E aí, resolvendo esta equação, a gente pode encontrar o número que foi pedido, né? Quem está somando vai passar subtraindo. Fazendo aqui 123 menos 87, emprestado aqui fica 13, fica 6, emprestado aqui fica 11. Então, 123 menos 87 é 36. Quem está multiplicando vai passar dividindo, então 36 sobre 3, e aí x vai ser igual a 12. Então, o número que ele pensou aí, né, foi o número 12, ele fala aqui em que número pensei.
E aí a gente vai falar um pouco também das inequações, certo? Vamos comparar os números. 7 igual a 7. Então, esse sinal aqui, ele é um sinal de igualdade, certo? Que a gente vê lá nas equações. E aqui nas equações, a gente vai ter esses sinais aqui, ó, que são chamados de desigualdades. Então, a gente vai ter o maior que, menor que, diferente, maior igual ou menor igual. Então, a diferença de uma equação para uma inequação é que dessa vez ela vai ter uma desigualdade. Por exemplo, vamos supor aqui um exemplo. Pensei em um número, né? Multipliquei por 2 e obtive um número que foi maior que 140. Então, que número pensei? Resolvendo essa inequação, a gente tem aqui, está multiplicando, passa dividindo, x vai ser maior que 70. Então, a resposta aqui nesse caso, nesse exemplo, então aqui o número que eu pensei, ele pode ser qualquer número, contanto que ele seja maior que 70, né? Já que se for maior que 70, essa parte aqui, ó, já vai ser maior que 141, porque senão aqui é o maior que. Estamos aqui com algumas questões. Uma prefeitura aplicou 850 mil na construção de 3 creches e um parque infantil. O custo de cada creche foi de 250 mil. Então, cada creche 250 mil. A expressão que representa o custo do parque em R$ 1.000 é. Então, vamos montar primeiro aqui a nossa equação. Né? Então, foram construídas 3 creches, cada um é 250. Então, vou multiplicar por 250. Se eu somar com o parque, ele não fala o valor do parque. Isso aqui tem que dar 850 mil, que é o valor total. Então, multiplicando aqui 3 vezes 250, tem um valor de 750 mais x, que é igual a 850. E aí, vamos procurar aqui nas alternativas. Então, as alternativas aqui estão um pouco embaralhadas, mas se a gente olhar aqui para a letra D, ela representa bem essa equação nossa, né? Só que ele está, digamos assim, invertido os membros, né? 850 está aqui na frente, e como se essa parte tivesse vindo para cá, e esse daqui, ó, tivesse vindo para esse lado, né? Então, ó, é a mesma coisa, ele só fez, digamos assim, uma rotação, né? Então, ó, dá para ver que a expressão aí é a letra D. Questão 2. A figura abaixo mostra uma roldana na qual em cada um dos pratos há um peso de valor conhecido e as esferas peso x. Então, os pratos têm um valor conhecido e as esferas têm o peso x. A equação reduzida, equivalente à equação encontrada por eles, é. Então, aqui um caso de inequação. Então, vamos chamar essa parte aqui como se fosse o primeiro membro e essa daqui como se fosse o segundo membro. Então, aqui a gente poderia ter 3x mais 5. Então, ele vai ser maior que essa parte aqui de segundo membro, porque ele está pesando mais, né? Então, maior que 2x mais 8, né? Vamos verificar se tem alguma inequação desse tipo aí. Então, aqui novamente trocado, né? Aqui na letra D, ó, se a gente observar, ele tem, né? Ó, 3x mais 5, que é esse 3x mais 5 aqui. E ele tem aqui também, ó, 2x mais 8, que é o 2x mais 8 aqui. Mas se você observar, ele está dizendo o que aqui? Que 3x mais 5 tem que ser maior que 2x mais 8. E aqui ele está dizendo que 2x mais 8 é maior que 3x mais 5, né? Mas aqui a gente tem também na letra C. Olha só. 3x mais 5. Ó, 3x mais 5. 2x mais 8. 2x mais 8. E nesse caso aqui está certo porque ele está falando, né, ó. Ele diz o quê? 2x mais 8 é menor que 5 mais 3x, né? Que seria essa parte aqui. Vamos reorganizar para ver como fica igual. Então, aqui é como se a gente estivesse fazendo uma rotação novamente, igual ele fez na questão anterior. Então, ó, 2x mais 8, sinalzinho aqui de menor, né? Está apontando para ele, menor que 3x mais 5, né? Ou 5 mais 3x. Então, dá para verificar aí, ó, que a resposta vai ser letra C. Vamos aqui para um terceiro exemplo que diz o seguinte:
A balança está equilibrada e os queijos têm pesos iguais. A expressão matemática que relaciona uma situação acima é. Então aqui dá para verificar que ele está usando a letra Q para representar o peso dos queijos, né? Então aqui eu tenho três queijos, eu vou dizer que é 3 Q. E aí, mais 10. Falou que a balança está em equilíbrio. Então aqui eu tenho 5 queijos. 5 queijos mais 2 quilos, né? Ali, ó, mais um, dois. E aí, se a gente verificar aqui, né, a letra B tá igualzinha, né? Dessa vez ele não precisa fazer o jogo de ter que manipular a equação. Então é isso aí, pessoal. Valeu! E aí, pessoal, a nossa aula vai ficando por aqui. Eu espero ter contribuído bastante com o aprendizado de vocês. E qualquer dúvida, você pode estar entrando em contato com esse número aqui. Até a próxima!